Vem, vem, papai, vem, papai, vem, Bora papai, pegar vem. A máquina. Vem. Vem. Você fica lá, você fica lá. Ele quer mamar. Vem, vamos lá, papai vai tirar. Ih, agora. Ih. Olha lá, pega a máquina. Vai pega pegar. O papalhão, papalhão. Vai lá pegar a máquina. Vai. Vai, vai. Vai, filho, sozinho. Mamãe. Ah.